Essa aqui quizás pode ir entrevista de história pelo que trata o Festival de Tumba. Jesuia Bochente é seu debut como cantante de Mación com 5 anos. Jesuia Bochente 4 é rei de Tumba de Mación de História. Festival de Tumba tende a não conhecer rei de Tumba e Suyu por virar rei de Tumba. Gibi, feliz noite. Para feliz noite. Bom, mané babi, sim. Anto, tem ponto mais. Começar com você aí, Gê. Aguentas 33 anos passados com a ser corona, como é isso? Sim. Até agora? E fecha por 2007, você está em número 7. Fecha, Maria Biesa tem um rol importante no Festival de Tumba. Correto, sim. Divo, que eu apresentei agora, é público aqui da Keto Biden e loucura de Divo. Com algo como tato, como rei de Tumba no 84 e como compositor ganador em várias ocasiões também, como a minha apresentação de Buiú, alguém hoje? Sublime, sublime, a tatura foi segura de sumês, bom entonação, bom articulação, tudo o que não é necessário como este time para o score bom. Riba é ruta, Gibi. Não tem uma medo mirando que o último ano e o resultado não tem hora saber diferente? Claro, talvez seja, mas se tu rende sempre, vou portar mais contente, vou portar celebrar, mas sempre acorda, vou dar uma esquina para decepção. Não duvida nunca. Vou a noite demonstrar que o último foi de 2011, teve ano passado, 2016, 3 vezes para o meu finalista, Pipion, 26 anos, e por vira, e por marca todo tipo de história, se quer da corona a noite. Sim, isso é de verdade. Isso é de verdade. Como um tata, Gibi, como um tata, tu um vero compositor. Vai mirar, vai juntar cannabis de uma sombra? Sim, você sabe, de alguma maneira, seu talento não foi chiquito. Tu banda, dura cena, está mais interessado em música. Agora, tu sabe, Nicolás, tu sempre que pedimos um costa piano. Está piano, drum set, piano, drum, piano. Tu costa instrumento só está pedindo, sabe, Nicolás? Não tu muito de bass, clicone, nunca. Está pedindo piano, of drum set, of qualquer instrumento. Que me fez em namba com isso, mira, senhalando. Então, que hora que me vai treinar é que vai comigo, como vai chiqui. Essa coisa que eu passava com batata de fundo. Exatamente, exatamente. 2003, nós tocamos a Júri Virgínia, Corá, Corá, Tencaia, Corá, o público era imensamente louco, o resultado estava toda outra. Exatamente. 2008, ela passa mesmo com os curanil e froca também, aqui dentro estava toda louco, louco, o resultado estava toda outra. Exatamente. Até pensei mesmo, então vou revisar, uma vista tu rende, é porto favorito grande, ela deu uma boa prestação, não só toca bom, que me manda companhia, bom, tu costa net, bom arreglo, pero não inca nada de cabeça. Não celebrar para o meu hora, passou, tu rende bogar. Pero vou até finalista, não tu rende bogar. Lasta pergunta, Nabo, nunca antes para mim, bom, não saqueta te resultado final. Água noite, esse é o teu caso? Não. Top, não? Me trabalho bem. Você quer que eu te chame? Sim. Me falou para que eu te chame. Não que mire para o Aro Corona aqui dentro? Claro que mire o Aro Corona. Esse é um desejo, pero mas nem me avisava. Não sou sabe que te vai passar, não. Que me la conosco que deixou um tranquilo, que me é sua tradição de sempre. Gibi Durán, eu sou você de quatro, é rei de Mação de História. E tu consta mostrar a noite, por ti surpresa, que o seu Yupo vira é promerei, que o seu tata estava tão rei.